Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aos peregrinos aqui presentes na Cova da Iria e aos que nos acompanham através dos meios de comunicação social e da internet, particularmente aos doentes, a nossa saudação em nome do Senhor. A graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo, ressuscitado, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. Estamos na terceira semana do tempo pascal, celebrando a alegria da vitória de Jesus sobre a morte. Esta é uma semana especial de oração pelas vocações, em algumas dioceses culminará com ordenações diaconais e presbiterais. Nesta diocese, Leiria Fátima, serão ordenados 2 padres e 3 diáconos, 2 deles pertencentes à Ordem Franciscana. Damos graças ao Senhor por este dom. É à luz do mistério de Jesus Cristo, que foi morto, mas que está vivo, que vamos hoje meditar os mistérios dolorosos. Dizemos que Jesus é nosso Salvador, porque é Ele que ilumina as 2 faces aparentemente opostas, que são a vida e a morte no mistério da existência humana. Hoje rezam connosco alunos e docentes dos colégios de Irmesinde, Vila Nova de Gaia e Vileiria, que estão sob a responsabilidade da Congregação das Irmãs Franciscanas Hospitaleiras da Imaculada Conceição e que se encontram em peregrinação a este santuário. Rezamos pela paz no mundo e em cada um de nós, pelas vocações, pelo Papa e suas intenções, para que os cristãos deem no mundo o testemunho que Deus deles espera, pelas nossas intenções pessoais e pelas intenções que são recomendadas a este santuário. No primeiro mistério meditamos na oração de Jesus no Jardim das Oliveiras. Jesus um dia disse que se o grão de trigo que cai à terra não morrer, fica só, mas se morrer, dará muito fruto. Este é o grande mistério de toda a vida. É o que observamos na natureza. A aparente morte é princípio de vida nova. Assim se renovam todas as coisas. É este o exemplo que Jesus nos dá. Saibamos fazer da oração, que alimenta a fé, o caminho espiritual desta descoberta. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso Senhor nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Deus se compadeça de nós e nos dê a sua bênção. Resplandeça sobre nós a luz do seu rosto. Na terra se conhecerão os vossos caminhos e entre os povos a vossa salvação. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. No segundo mistério, meditamos na flagelação de Jesus. Jesus um dia disse que ninguém lhe tirava a vida, era ele que a dava. E também disse que ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida pelo seu amigo. Amar até este ponto não é fácil. É imprescindível perceber a vida como um dom gratuito e ser movido por um amor com um A grande, que vai para além do sentimentalismo ou da pura sensibilidade física. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Alegrem-se, exultem as nações, porque julgais os povos com justiça e governais as nações sobre a terra. Louvado seja No terceiro mistério, meditamos na coroação dos espinhos de Jesus. Jesus sofreu imenso física e moralmente com a coroação de espinhos. Troçando, distorceram a sua realeza. Também hoje a família sofre distorções cujas consequências menos boas todos vamos experimentando, particularmente em crianças, adolescentes e jovens. Peçamos ao Senhor para que nas famílias se viva um verdadeiro e genuíno amor e que particularmente os pais saibam corresponder em amor e doação ao dom de seus filhos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Os povos vos louvem, ó Deus, todos os povos vos louvem. Deus nos dê sua bênção e chega o seu temor aos confins da terra. Louvado seja Senhor, pelos povos de toda a terra, louvado sejais, Senhor, pelos povos de toda a terra. No quarto mistério, meditemos na subida de Jesus para o Calvário com a cruz às costas. Jesus disse que quem quiser ser seu discípulo deve tomar a sua cruz todos os dias. A Páscoa diz-nos que o nosso fim não é a cruz, mas a vida nova, a vida em plenitude. Com Jesus aprendemos que o caminho dessa vida passa muitas vezes pela cruz. Pelo sabermos aceitar contrariedades e sofrimentos, sem nos desviarmos do caminho que Deus nos propõe. Pai nosso, cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Deus é Rei do Universo, cantai os hinos mais belos. Deus reina sobre os povos. Deus está sentado no seu trono sagrado. Louvado sejais, Senhor, pelos povos de todos. Quinto mistério, meditemos na morte de Jesus na cruz. A Páscoa diz-nos que a vida é mais forte que a morte. Para muitos que não têm fé, isto é apenas uma ilusão. Mas para aqueles que têm o dom de acreditar, não apenas em teoria, mas em espírito e vida, a nova criação já começou. Celebrar a Páscoa é viver em toda a profundidade o dom do batismo que faz de nós criaturas novas, nos leva a acreditar na vida em plenitude e faz de nós sinais de esperança num mundo marcado tantas vezes pelas trevas e desespero. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rezemos estas três Ave-Marias por todos os que se sentem mais atribulados neste momento ou estão em risco de perder a sua fé. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe, Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados, filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois destes termos mostrai, Jesus, bendito fruto vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.
Despedimos-nos de todos que aqui connosco rezaram esta oração e de quantos nos acompanharam através dos meios de comunicação social, invocando a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Desejando a todos um bom final de dia e deem paz, o Senhor vos acompanha. Deus manda os seus anjos e em guarda nos traz. O anjo da pátria é o anjo da paz. Ave. Vou agora benzer os objetos religiosos que possais ter convosco. I'm blessing now the religious objects. Agora vão ser benedicidos os objetos religiosos que tenham com ustedes. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendigamos ao Senhor.